Deixa eu te perguntar, o esporte já fez algo na sua vida? Na vida dessa nadadora, sim. Nossa, o esporte, ele faz parte da minha vida. Há 15 anos ele sempre esteve comigo, eu nunca fiz outra coisa. Beatriz Oliveira, a Bia tem apenas 19 anos, mas já tem um currículo de respeito dentro da natação. Uma carreira bonita e que teve um episódio novo recentemente. Nos Jogos Regionais realizados no mês de julho, ela conquistou 7 medalhas de ouro. Um feito que nem ela acredita direito. Ai, é vitória. É a melhor vitória, assim, conquistas e determinações que eu sempre tenho. Pois é, mais um episódio de sucesso na carreira dessa atleta com uma década e meia de estrada. Acredite se quiser. Quando? Olha, esse ano faz 15 anos que eu nado, então dos 4, 5 anos que eu nado, comecei a nadar. Basta chegar aqui na sala da casa da Bia pra ver esse tanto de medalha. São mais de 200 por aqui, tudo fruto do trabalho dela. E pensar que tudo isso aqui começou há muito tempo e por influência da irmã. Tudo é culpa da minha irmã, eu coloco a culpa nela, mas eu agradeço muito ela. Ela começou primeiro que eu e a curiosidade sempre mata, eu acabei... tentando adquirir ou conhecer mesmo. Ah, eu me sinto muito orgulhosa por ter incentivado ela. E ela tá aí na batalha, vai conquistando de pouquinho em pouquinho. Eu sinto muito orgulho dela. A Mayara, irmã mais velha, parou. Mas a Bia continuou e segue firme na natação, pra alegria de todos da família. É o orgulho. O orgulho, e todo mundo sabe que os pais se realizam no sonho dos filhos. E ela e a Mayara também estão sempre realizando aquilo que a gente sempre quis. Hoje, a Bia está fazendo uma rifa. Tudo isso para conseguir dinheiro e comprar um macacão novo para nadar. E assim ela vai se virando. É um sonho sendo realizado. É vários e vários sonhos e conquistas sendo realizadas. André Bastos, para a Rede Vida de Televisão.